falando da Pedro, trazendo mais um vídeo pra vocês. Só que hoje a gente tá aqui com o Mother, mano, sim, Mother. Só que hoje a gente virou Chucky, Chucky, entendeu? Chucky, o brinquedo assassino, que é um brinquedo aí que foi amaldiçoado com uma vida de assassino. Eu vou explicar mais ou menos pra vocês na partida, entendeu? Mas, gente, pra quem não sabe como funciona a Mother, vai ter um assassino, um detetive e inocentes. Os inocentes podem pegar ouro, para conseguir armas, para se proteger. O detetive tem um arco já de começo para matar o assassino. E o assassino tem que matar todos os inocentes e o detetive também, tá ligado? Para ganhar o jogo. Vamos ver como vai ser isso. Eu quero ser Mother, porque Chucky é o Mother, entendeu? Eu vou fazer essa vozinha toda hora que eu vou falar Chucky, porque Chucky é um brinquedo e ele tem a voz fofinha, entendeu? Então vamos falar assim, mas ele não é tão fofinho, porque a cara dele é rasgada no meio. É sério. Enfim, gente, entramos aqui na partida, entendeu? E eu sou inocente. Eu tô falando com essa voz porque o Chucky é um brinquedinho. Ah, tá. Meu Deus, que voz, linda. Você vai confiar nele? Ah, é, galera, vocês estão pilantra. Eu nunca vi o Chuck sem ser assassino, hein? É, leve. Chuck is murder. Ô, tô matando já, velho. Ih, Pedro. Ai, é aquela menina, certeza. É aquela menina, certeza. Aquela menina de cabelo colorido. Olha. Ai, ela tá atrás da gente, Pedrão. Corre, Pedro. Corre, Xande, já tá atrás da gente, o Xande. Pera, eu tô atrás dela, Ela mesmo, é ela mesmo, certeza que é ela. Ela me matou. Ela te matou? Beleza. Chucky, vai cuidar dela. Não sei se é assim que o Chucky fala assim, não, galera. Mas. Tá, ó, já sei que é a menininha lá, mano. E vocês viram que a gente tá aqui, ó, com um bonequinho personalizado, entendeu? A gente tá pequenininho, igual o Chucky normal, entendeu? Então. Ai, que susto, velho. Pensou que era ela, né? Xande, me pregou um susto, velho. Que eu prego peças, entendeu? Olha, ó, a menina tá matando geral ali, velho. Tá matando todo mundo, juro pra vocês. Chucky vai matar ela. Ah, uma formiga aqui, ó. Aqui, beleza. Preciso de dois ouro. Eu preciso de sete, só sete. Preciso de um ouro, peguei o arco. Agora, se essa menina aparecer na minha frente, eu irei matá-la, porque Chucky irá matá-la. Essa vai dar muito... Tá, oh, mas na moral, vamos falar. Na moral, Chucky me dava muito medo quando eu era criança, sério, velho. Eu ficava com medo do caramba quando eu via Chucky. Ah, que susto, velho. Cadê a menininha, gente? Vocês têm que me informar. Cadê o Waz? Ela tava lá no negócio. Ela tava ali embaixo, o Xande passou pertinho. Tá perto de mim. Onde que ela tá? Onde que ela tá, gente? Tá no de cima, tá no andar de cima. Só posso dizer isso. Ô, Pedro, tá aí em cima de você, Pedro. Entra pra aí, boa. Ela tá aqui, tá aqui? Sobe aí. Vai pra aí. É, tá aí. Ela tá aí. Vira pra esquerda. Tô com o arco, Pedrão. Cadê ela? Dá dois. Pera. Deixa eu ver. Ah, não. É o Xande. Pera. Tá confundindo aí? Cadê ela? Ela tá aqui. Ela tá atrás de mim. Tá aqui embaixo. Vai, Pedro. Eu errei. Eu matei. Ah, moleque doido. O Xande matou, entendeu? Mas o Chucky é o assassino, entendeu? Então não pode matar assassino. Ele não pode. Ele tem que matar inocentes. Enfim, gente, voltamos aqui, entendeu? O Chucky voltou e o Chucky que é o seu assassino, só que ele não é nunca, porque Mother nunca deixa, entendeu? Mas, gente, vamos falar um pouquinho de Mother aqui, de Mother não, de Chucky, entendeu? Porque Chucky dava muito medo quando era criança. Você já viu o Chucky? Eu nunca assisti. Meu Deus, como que esses caras não assistiram essa obra-prima, velho? É porque, tipo, eu via meu irmão assistindo e eu ficava com muito medo, então eu decidi nem assistir. Nossa. Acho que o Asa é meio estranho, assim, você já percebeu, né? Ah, é lógico que eu já assisti, né, Pedrão? Ô, tem uma mina que tá me perseguindo aqui. Pedro. Se você morrer, tá já sabe quem, já sabe falar, né, que... Quem é? Ó, e as menininhas todas atrás dele, ó, ela. Não é você, não é ela não, porque ela matou alguém. Não foi o Xande, entendeu? Quem que é o Xande? Ah, não fui eu. Não, eu nem sou o Murder, entendeu? Quem será, galera? Sou uma pessoa totalmente, sou inocente. Será? Não tô entendendo. Quer ver, ó? Inocente, ó. M-U-R-D-E-R-E-R. Tá vendo? Super inocente. É, beleza. Mas, ó, vou falar aqui. Será que, menina? Vou falar aqui, entendeu? Quem é Chucky? Pra quem não sabe, Chucky é um boneco assassino que foi... É um boneco normal, né? Só que ele foi amaldiçoado com uma alma de um assassino em série, entendeu? Então ele virou o brinquedo assassino. E ele começa a matar pessoas, entendeu? Então, esse cara me dá muito medo. Esse aqui é um dos caras que mais...
Pensei que tinha matado alguém ali. Que me dá mais medo, entendeu? Comenta embaixo se Chuck, se você assistiu, mano, te dá medo também. Porque, mano, Chuck me dá muito. Mas não é pouco. Mas é muito medo mesmo. Só que eu só tô investigando aqui porque agora eu sou o detective. Ah, então ele é detetive. Você vai acreditar nisso, Lassi? Eu não consigo muito bem, mas eu tô vendo ele com arco na mão. Só que sei lá. Calha a boca, querida. Mas Murder pode conseguir o arcão também. É verdade, me lembrei disso agora. Vocês sabem que eu sou agora... Chuck, eu sou pequenininho, eu posso entrar em lugares assim mais menor, entendeu? Mais menor não, menor, entendeu? Mais menor, nossa. Olha isso, galera, eu posso ficar assim, ó, quietinho aqui, ó. Quietinho, entendeu? Porque o Chuck vai matar. Não, Chad, não. Por favor, eu tenho um ouro, não é eu, não faz isso. Pelo amor de Deus. Sei não, hein? Galera, eu tô desconfiando do Murder ser o Chad, hein? Matar. Sai, Was. Se for ele Was, tá achando que eu sou um assassino, não é. Ai, é o cara de laranja ali. Mata, gente. Pera. Galera, ganhamos! O cara matou ali, mano. Meu Deus, acertaram ele, eu vi, mano. Zé Loura, mano. Eu quero ser um Mother, que eu tô... Eu quero matar alguém. Mas não vai conseguir. Caralho, tá foda. Os caras são um Arrow ali, velho. Eu também sou, parceiro. Você não viu o acerto do carinha, não? Você que acertou o cara de laranja? Não, da primeira partida de todas, tá. Eu que acertei a mulherinha. Mas enfim, gente, mano. Tô triste que Chuck é um assassino e ele não tá sendo assassino, entendeu? Eita, já mataram alguém. Ô, Tian, você não acha que ele começou o vídeo assim muito animado, essa outra partida? Ele começou bem animado, ele começou bem eufórico, não. Assim, você percebeu, Oz? É, ai, começando... é Chuck, gente. Pô, ai, é Chuck. Acho que vai se tomar, ó, olha aqui, ó. Eu sou o Chuck. Cadê você, gente? Sai daqui, Xandé. Sai você daqui. Sai daqui que sai eu você. Sou. Eu sou o brinquedo assassino. Eu sou o Chuck. Eu não vou nem olhar pro Xandé, vem. Sou o Chuck, Chuck. Gente, eu preciso de ouro, pelo amor de Deus. Preciso de ouro, entendeu? Vocês estão vivos ainda, gente? Parceiro, eu sou Portugal, entendeu? Que tá cheio de ouro. Precisa de ouro. Beleza. Ô, Pedrinho. Quê? Pedrinho, meu amigo. Quê? Ai, mano, tá atrás de mim! Você sabia que era pra comprar poção aqui, não sabia? Ai, mano, tá atrás de mim. I am Chucky. Cadê o Xandé? Eu tô. É. Não, sete não. Jogadores. Entendi. Aí peguei um arco. Calma, Pedro. Olha cadê que você? O Xande é um detetive realista mesmo, tá olhando. Sete jogadores, morreu dois agora. O As morreu e não falou pra gente quem é o detetive. Aí chama Chimelo, gente! Sim, o detetive é aquela. É a mesma mulherzinha lá do cabelo colorido. De roupinha azul, Murder? Cabelo vermelho com colorido lá. Murder? Sim. Ah, beleza. Sai daqui, Xandé. Xandé, sai daqui. Sai você. Tá doido que eu vou confiar no você? Tá bom, vou confessar. Ô, Pedro, o Xandé é o assassino. Xandé é assassino. Não é, não. O Xandé é o assassino. É o Chuck que é o assassino nesse negócio. O Chuck. Matei! Cê é louro! Mentira! O Chuck é o verdadeiro assassino. Agora, gente, vocês têm que me ajudar aonde tá as outras pessoas. Ainda tentei enganar ainda pra ver se você morreu mais. Vocês viram que ele tira. Vocês viram que ele tira de sniper, né? Pedro. Vi. Pedro, eu juro, cara, que eu vou te caçar. Tem um cara aqui, ó, tem um cara aqui. Bombadeira. Tem um cara aqui, invisível. Invisível? Não. Ah, não, é porque tá vendo se você é hack, rapaz. Tem um cara aqui invisível, ó. Eu tô vendo a partir do chão aqui, velho. Meu Deus do céu. Gente, eu preciso de ajuda. Então. Acho que o Chuck foi amaldiçoado até demais, assim. Gente, eu preciso de ajuda pra descobrir onde tá o último. Pedro. Ah. Você tá muito longe. Mas eu preciso aqui, de ajuda. Tem um menino aqui, Pedro. Aqui atrás, volta. Aqui, sobe essa escada. Sobe essa escada. Isso, vai subindo. Entra nesse quartinho aí. Aqui. Tá aí, ela no chão. Eu preciso, gente. Um minuto e vinte, gente. 1 minuto e 20, pelo amor de Deus. Chuck precisa de ajudar. Não dá pra ir pra aí, não, é. Ai, na moral, gente, ajuda nós aqui, tá ligado? Daquele jeito. Deixa eu ver aqui o asno tá servindo, entendeu? Nossa, ela tá lá naquelas instantes, ô Pedro. Espera só um instante que eu já vou lá. Cadê? Onde que ela tá? Ela desceu. Isso, vai, continua por aí. Não, segue. Tchau, minha querida! Tchau, minha querida!
Chucky ganhou, tá ligado? Porque graças a mim, Chucky é o brinquedo assassino. Gente, eu quero falar uma coisa pra vocês. I am Chucky. Entendeu? Só pra falar mesmo. Porque eu sou o Chucky. Entendeu bem? Ele é o assassino. Foi isso que ele quis dizer. É, sou o assassino aqui, ó. Foi, vou falar ali, ó. É M-U-R-D-E-R. Ah, caramba! Caramba, galera. Ah, que curiosidade boa saber disso. É I-N-O-C-E-E de novo, N-T. Ô, Pedro, mas isso é mentira que você tá contando. Você não é murder. Sabe por quê? Porque eu... I am the murder. Beleza, beleza. Só existe um murder. E esse murder é o Chucky. O Chucky, o boneco assassino, o brinquedo assassino. Então, gente, tomem cuidado ao comprar esse bonequinho aqui. Porque... Acho que eu vi, eu acho que não é nenhum de vocês o assassino. É quem que é? Sou eu. Oh, não, é o Wise, é o Wise. Corre, corre. Meu Deus, meu Deus, corre. Que susto, velho. Eu não, cara. Só tô fazendo medo da vocês. Se o Murder tivesse aí, ali, mano, fazia uma assassina. Ah, já sei quem é o Murder. É um cara de preto. É um cara de preto, é um cara de preto. Certeza, eu acho que eu vi com uma espada. Ah, é o Ice. É o Ice. Tá de preto. Eu tô de cinza. Nossa, tá de preto. Eu sou daltônico. É, tá aqui. Opa, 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 opa. Deve ser aquele cara de preto mesmo. É o cara de preto, é o cara de preto. Ah, moleque, ganhamos esse negócio aqui, entendeu? Não precisa fazer nada pro Chucky ganhar, tá ligado? Não precisa fazer nada. Enfim, gente, quero falar aqui que eu tô bem triste porque eu quero ser murder de novo. Porque eu sou Chucky, entendeu? Coitadinho. Mano, eu não sei fazer... Coitadinho, mano, nozinha. Eu não sei fazer aquela risada que o Chucky faz, velho. Aquela risadinha dele. É isso não, aí mesmo, sei. É mais ou menos assim. Mano, cê é louro. Igualzinho, Hollywood Arts aí, contratem, entendeu? Eu sei que é o Murder, é um carinha com touca verde. Ele tem touca verde, só sei disso. Touca verde? Beleza, beleza, vou ficar esperto. Esperto. Mano. Tem touca verde, só pode dizer isso. Corre, corre, Pedro. Ele tem touca branca, ele não tem touca verde. Ele não tem touca verde, ele não tem. Não! Morri! Não! Não! Acredito nisso. Ele tá atrás de mim? É, ele não vai atrás do Chuck, né? Porque o Chuck ele tem medo. Ele tem medo, só pode. Melhor correr mesmo. Tá ligado? Ele vem e eu saio correndo. Calma. Quem tá correndo, hein? É um cara com capuz branco. Não é capuz branco. É um casaco branco. Capuz verde, o maluco tá todo de branco. É, olha lá. Ele não, ali, aquele ali de eu verde, sei, ali, ó. Mas ele tem casaco é branco. Nossa, meu Deus, ele é o de verde. Daltonismo. Não é, eu juro, Pedro, ele é de capuz verde. Ele tem algumas partes verdes, mas ele é, o capuz dele é branco. Tá ali. Meu Deus, ele tá atrás de mim, Pedrão. Tomara que Pedrão, mate. Pedrão, ferrou. Porque mate, Chucky, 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 entendeu? Mano, eu preciso de ouro, velho. Cadê os ouro? Eu preciso de dois ouro, dois ouro, dois ouro, dois ouro que eu ganho. Ele tá atrás de você, Xande? Não, ele não me pegou, não. Aqui é o impegável, entendeu, Pedrão? Mano, eu impegável com as meninas assim, não, né? Já ganhei aqui, Chucky matou o assassino, entendeu? Chucky é o Chucky, Chucky. Não é mais assassino, não, é do bem agora. Ih, que do bem, cala a boca. Enfim, gente, eu não estou sendo murder, mas eu estou matando do mesmo jeito. Pode ser assassino, mas o verdadeiro assassino não pode ser ninguém mais, ninguém menos do que o próprio Chucky, entendeu? Então, Chucky. O que você quis dizer com isso? Não sei. Você roubou meu ouro, Asa, é isso que ele quis dizer. Não, esse ouro aqui tava no meio do mapa, eu peguei. Não sei, não quero falar nada. Tá no chão roubado, é achado roubado, né? Achado não é roubado. Ô, Xande. Perdeu, tá relaxado. Já morri. É, quem que é o mando, amigo? Vai ficar em segredo, entendeu? Chucky, vocês vão ter segredo pra mim. Pedro, sai, Pedro. Aquela sai, hora. Pedro. I am Chucky. Mano, é o As, certeza. Será que o As? Achando que é você, ele não quer falar, ele não quer falar, velho. Verdade, eu tô desconfiando. Filha da mãe, agora ele deixou... Ai, filha da mãe. Só sei que eu sou o Chucky. Pedro, Pedro. Cadê? O quê? Sai fora! Não, vem cá, só eu e você, só eu e você. Não, não, que só eu e você, sai fora. Vem cá, eu só sou... Sai fora! Eu não sou mais um brinquedo pra ser usado, entendeu? Eu sou o Chucky, o brinquedo assassino. Olha essa espada que eu vou tacar em você agora, tô brincando. Tô vendo, sim, tô vendo. Olha os caras na discoteca ali, velho, que da hora. I am Chucky. Caladinho, é ele, o Pedro, é ele. Xande morreu, velho. É o As, velho. Não sei de nada. É o As. É o As. Não. É o As. Não.
É, quem é? Pera. É aquele Greza. Eu vou matar ele, Pedro. Vem cá. Ai, não é ele, não. É um cara de laranja. Vem pra cá, Pedro. Vem pra cá. Ah, moleque! Que ganhamos esse negócio aqui. Não precisa fazer nada que o Chuck ganha, entendeu? Mas, gente, esse vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado, mano. Se você gostou, deixa muito like e comenta embaixo, porque o Chuck vai gostar se você deixar o like, beleza? Enfim, gente, deixa eu ficar aqui, ó. Ó, pum. Deixa eu apertar aqui, ó. Tu, não, é aqui, ó. Pum. Aí, Chuck vai gostar se você deixar o like, entendeu? Porque Chuck é o boneco assassino. Se vocês gostam desse tipo de murder com temas e tal, comenta aí embaixo que eu posso trazer outro tema, tipo de, vamos dizer, do Fred Krueger, não sei, tá ligado? Deixa aí nos comentários que eu posso trazer, beleza? Mas, enfim, gente, esse vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Meu Twitter e meu Instagram na descrição do vídeo, canal do As e do Chant também. Passa aqui, são canais super legais. Eu recomendo muito, beleza? Até amanhã, valeu, falou, fui, tchau!